Vamos lá. Já segue, vai, para não. Ó, Cláudio. Cláudio. Pode ir já, pode ir, bora. Vai, bora. Vai, vai, Cláudio, vai, Cláudio. Isso é rápido. Vai. Vai, bora. Bora, Cláudio, bora, Cláudio. Esse é muito não. Vai. Não tá falando, não. Chegou lá e já pode ir. Vai, pode ir. Tá bom. Estava nesse primeiro.